Esta é uma das soluções de automação de persianas de rolo. Ele é um motor que ele vai acoplado no puxador da sua persiana. Você acopla o puxador aqui e pronto, já está automatizada a sua persiana. Com comando de voz ou através da Alexa você consegue subir e descer a persiana. Isso daqui é uma solução que é voltada para você que já tem a persiana instalada com os puxadores.